As aranhas esquiva, velho. Caralho, eu não consigo acertar a aranha também de jeito nenhum. Pronto, tá bom. Tem uma atrás de a gente aqui, ó. Ela não acerta não, velho. As magias acertam, pode deixar que é nóis. Ali, ó. Desceu duas ali, ó. Maravilha. Ah, caralho, não Aranha quer pegar pulou, não? velho. Porra! Deixa eu pegar o item aqui. Eu não sei se tem item lá em cima. Que eu não fui lá ainda. Não, pelo. Aqui uma Aqui. aranha aqui, ó. Paradinha, pronta pra morrer. Outra aqui, ó. Não veio, não adianta você pular em mim não, aranha. Você não consegue não. Eu sou mage, porra. Sou motoqueiro, porra. Sou mesmo, porra. Invoca o cara aí pra nós, NPC, pra tancar lá. Pera aí. Invoca o NPC pra nós. Cadê o viado? Aí. Acho que eu Cara, esqueci de espera, pegar um. pera. Tem Tem uma aranha aranha ali. aqui. Tem uma aranha aqui. E eu tenho que mudar as minha magia aqui, pera aí. Tem que começar com revolução, velho. O cara já matou já. Pronto, tô pronto. Você matou, pode ir. Eu já vou descer o Revelintando. Eu vou entrar. Já spam, dando spam. Eu não sei por que, mas eu tô rolando. Essa magia é foda pra caralho. Aí. Caralho! Que porra é essa, velho? Que porra é essa, velho? Nunca fez isso! Espera aí que eu vou. Caralho! Vai quebrar meus equipamentos tudo, puta que pariu. Vou tentar matar ela aqui porque senão tem que morrer. Ai, caralho! O NPC não faz porra nenhuma também, né? Eita porra! Peste, morri. Caralho. Vou deixar o sumo aqui. Bora. Bora. Vai, que eu vou morrer aqui. Vou morrer aqui, vai. Vai. Bora. Ai, caralho, tomei cuspida, tô fodido. Caralho. Vai, NPC, morri. Ela deu o raio exatamente em cima de mim. Porra, velho, tá foda. Assim fica foda, né, velho? Ué, ela do nada veio o raio. Eu não, a minha Você câmera morreu. não. Morreu do mesmo jeito. A minha câmera não. Ué, mas ela. Caralho, que idiota. Caralho, velho, como é que. Você não vai parar de atacar, não, porra? Tipo, na hora que ela soltou o raio, pegou em mim. Foi direto. Eu fui primeiro, assim, no mesmo segundo. Foi em cima. E a minha câmera tava virada pra parede, porque Dark Souls, né? Meus itens não estavam. Não estavam, não. Vixe, tirou metade do meu sangue. Nunca usou esse ataque, agora começa com as putarias. Pelação da porra. Peste?
velho. Vai vomitar na sua mãe. Caralho! Morri. Laser, filha da puta! Ah, tô falando, velho. Eu tô fazendo upgrade na minha arma aqui, rapidão. Tô pronto, hein? Tô pronto. Só summonar. É nóis. Porra, as aranhas ficam aparecendo na minha frente, velho. O summon tá aqui, aí. Já tô prontaço. É só entrar ali. Vou esperar você entrar pra poder sair do agro aqui. Caralho, as aranhas estão tudo aqui. Como eu vou entrar, eu não sei. Vou tentar. Vou morrer. Dei agro. É, fodeu, velho. Eu vou ter que matar as aranhas. Vou ter que matar. Ah, não. Morri. Deu não. Caralho, que aranha, filha da puta, velho. Sai da minha frente, NPC, viado. Eu tô pra cima de mim. Fazer o quê, né? Porra! Morreu. Dessa vez o cara não me encheu o saco, não.